Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, que se tornou Emmanuel, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Aqui estamos, as irmãs, neste patronato de Nossa Senhora das Dores em Trabaçô, e também todos aqueles que estão na nossa companhia, uma saudação muito especial para si, que está, de facto, mais longe ou mais perto. Também para aqueles que estão no estrangeiro, nomeadamente no Brasil, na Suíça, como é habitual, na Alemanha, na França, mas também aqueles que estão mais próximos de nós aqui no nosso país também, e que, através desta Eucaristia, ainda nos aproxima mais. O problema é que nem sempre isso acontece, porque somos aquilo que cada um sabe o que é. Limitados, finitos, queremos fazer o bem e fazemos o mal. Dizemos que não matamos ninguém, mas o que é facto é que também aquilo que fica, muitas vezes, deixa muito a desejar. E por isso, e para que celebremos dignamente, confessemos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, misericórdia, compaixão, piedade, como dissemos a cantar, de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor, que prometeste estar presente nos corações retos e sinceros, ajudai-nos com a vossa graça a viver de tal modo que mereçamos ser vossa morada. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Gênesis. O homem conviveu com Eva, sua esposa, e ela deu à luz Caim. Então Eva disse: obtive um homem graças ao Senhor. Depois deu à luz Abel, o irmão. Abel era pastor e Caim cultivava a terra. Passado algum tempo, Caim ofereceu um sacrifício ao Senhor, produtos da terra, e Abel ofereceu as primícias e a gordura do seu rebanho. O Senhor olhou benignamente para Abel e para a sua oferenda, mas não quis olhar para Caim e para a sua oferenda. Caim ficou muito irritado e do rosto abatido. O Senhor disse a Caim: porque estás irritado e do rosto abatido? Se procederes bem, não poderás ainda levantar a cabeça, mas se não procederes bem, o pecado está à tua porta. Ele desejará atingir-te, mas tu poderás dominá-lo. Disse Caim a seu irmão Abel: vamos ao campo. E quando estavam no campo, Caim lançou-se contra seu irmão Abel e matou-o. O Senhor disse a Caim:
Onde está o teu irmão Abel? Caim respondeu: Não sei. Sou porventura eu o guarda do meu irmão? O Senhor disse-lhe: Que fizeste? A voz do sangue do teu irmão clama da terra por mim. Agora ficas maldito pela terra que abriu a boca para receber das tuas mãos o sangue do teu irmão. Ainda que a cultives, não mais te dará a sua fertilidade. Andarás errante e fugitivo sobre a terra. Caim disse ao Senhor: O meu castigo é tão grande que não poderei suportá-lo. Se hoje me desterrais daqui, terei de ocultar-me da vossa presença. Andarei errante e fugitivo sobre a terra, e o primeiro que me encontre me matará. O Senhor respondeu-lhe: Quem matar Caim será vingado 7 vezes. O Senhor colocou um sinal sobre Caim, para que ele não fosse morto por quem o encontrasse. Adão conviveu ainda com a sua esposa, e ela deu à luz um filho, a quem pôs o nome de Sete, dizendo: Deus deu-me como outro descendente em lugar de Abel, morto por Caim. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oferece a Deus sacrifícios de louvor. Oferece a Deus sacrifícios de louvor. Falou o Senhor Deus soberano e convocou a terra do Oriente ao Ocidente. Não é pelos sacrifícios que eu te repreendo. Os teus holocaustos estão sempre na minha presença. Oferece a Deus sacrifícios de louvor. Como falas tanto na minha lei e trazes na boca a minha aliança, tu que detestas os meus ensinamentos e desprezas as minhas palavras. Oferece a Deus sacrifícios de louvor. Sentas-te a falar contra o teu irmão e difamas os filhos da tua mãe. Fizeste isto e eu calei-me. Pensaste que eu era como tu, ainda acusar-te e lançar-te tudo em rosto. Oferece a Deus sacrifícios de louvor. Segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, apareceram alguns fariseus e começaram a discutir com Jesus. Para o porem à prova, pediam-lhe um sinal do céu. Jesus suspirou do fundo da alma e respondeu-lhes: Porque pede esta geração um sinal, em verdade vos digo, não se dará nenhum sinal a essa geração. Depois deixou-os, voltou a subir para o barco e foi para a outra margem do lago. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, para todos, mais uma vez as boas-vindas, sejam bem-vindos aqui à nossa Eucaristia, à nossa, enquanto digo nossa, estou a falar mesmo nossa, das irmãs que estão aqui, missionárias reparadoras do Sagrado Coração de Jesus, com quem tenho celebrado estes dias, e também as irmãs e irmãos desse lado,
que estão também aqui deste lado. Sei que aqueles países onde habitualmente temos pessoas a participarem continuam de facto a participar connosco e até inclusivamente quer na Alemanha, quer no Brasil, quer na Suíça, na França em princípio é só um, mas tirando estas situações há já mais do que uma pessoa em cada um destes países. E, portanto, obrigado pela vossa participação e pela vossa vinda. E sejam todos bem-vindos. Obviamente, também uma saudação muito especial para aqueles que são meus paroquianos reais, se é que eu posso fazer esta distinção, pelo menos só para me fazer entender, que são de Trabaçô, ou da Ribeira, ou de Espinhelo, até porque sei que estão aqui precisamente destas três paróquias. E, portanto, sejam todos bem-vindos. Esta, inclusivamente, vejo aqui também colegas que foram da escola onde eu lecionei, também há uns anos atrás, e por isso também para elas, também uma saudação muito especial, porque ficaram sentimentos também de amizade muito grande. Estas leituras, continuamos, como já deram conta, continuamos a proclamar as leituras do livro do Gênesis. Sabem que o livro do Gênesis é o primeiro livro da Bíblia. Sabem que a Bíblia tem 73 livros. Sabem que livros, em grego, diz-se Biblia. E por isso é que dizemos nós Bíblia. Porque a Bíblia, afinal de contas, não é um livro, é uma biblioteca. São 73. 46 do Antigo Testamento. Aqueles livros que foram escritos antes de Cristo, e depois os 27, onde se incluem os Evangelhos, as Cartas, os Atos dos Apóstolos, que estes livros, os 27, já foram escritos depois de Cristo nascer. Ora, e a este bloco chamamos nós Bíblia, como estava a dizer. E então, neste primeiro livro da Bíblia, mas para vocês verem como isto é complicado, este livro que está em primeiro lugar e que se chama Livro dos Gênesis, Gênesis, que em grego quer dizer origens, porque é o livro que nos fala das origens de tudo, de acordo com a catequese do autor. Porque todos nós sabemos que o homem ou a mulher não veio de uma costela, nem o homem veio do barro, nem a serpente falou, nem essas coisas assim. Mas são passagens que, através destas imagens, destas metáforas, desta maneira de falar, e maneira de falar porque as pessoas para quem o autor escrevia eram precisamente pessoas que trabalhavam no campo, que trabalhavam na agricultura. Por isso não é de estranhar que o homem tenha sido tirado da terra, do Adamá. E por isso do Adamá veio o Adão. E, portanto, estava eu a dizer que neste primeiro livro da Bíblia, que por acaso até nem foi o primeiro a ser escrito, estás a ver que isto é tudo muito complicado. Por isso, meus amigos, tínhamos muita humildade, e eu falo para mim também, tínhamos muita humildade, porque também não sou eu que estudei umas coisas, que sei agora, que descobri a pólvora, que sei tudo, que não sei nada. E cada vez mais me dou conta que sei pouco. Quanto mais a gente se embranha nestas coisas, mais damos conta de que sabemos pouco. E então, neste primeiro livro, estava eu a dizer, e hoje não vou sair daqui. Eu não vou sair do primeiro livro, já estou a ver. Mas neste primeiro livro, que foi escrito, foi começado a ser escrito por uns, foi continuado por outros, e por outros ainda. E depois, como passado anos, foi tudo compilado, estás a ver que é muito complicado, que às vezes encontramos contradições. Mas, e pela última vez, neste primeiro livro, que não foi o primeiro a ser escrito, trata das origens de tudo. Do homem, trata da origem do mal, trata da origem da inveja. Esta leitura que a irmã... Já dizia qual foi a irmã que leu? Ermita. Não, eu sei que posso dizer, mas nesta leitura que a irmã Ermita leu,
proclamou, gosto mais de proclamar, porque ler é para nós, proclamar é ler para os outros. O homem conviveu com a Eva, sua esposa, deu à luz o Caim, tinha-se que explicar como é que apareceram, porque é que há o ódio. Cá está. É a explicação simples que a Bíblia encontra para explicar que hoje há ódio porque o primeiro homem também já odiou, neste caso o Caim. E quem diz já acerca disto, diz acerca também da inveja, diz acerca, portanto, do mal, diz acerca de falar línguas diferentes, diz acerca destas coisas todas. Eu, no entanto, aquilo que me chamou mais a atenção, nem foi tanto, sinceramente, entenda isto como uma espécie de uma pequena catequese, mas aquilo que me impressionou mais foi precisamente o Evangelho, numa frasezinha, e é essa frasezinha que eu vou dizer. O Evangelho é tão pequeno que até se lê outra vez. Apareceram alguns fariseus, que já sabemos que eram pessoas importantes lá do sítio, e praticantes, começaram a discutir com Jesus para o porem à prova, pedirem-lhe um sinal do céu. É aqui que eu quero chegar. O sinal do céu. E Jesus suspirou, como quer dizer, outra vez. Aparece, mas é, as pessoas também a suspirar quando começa a falar, nunca mais me calo. Também, mas aqui Jesus Cristo tem essa atitude. É a atitude de assim, valha-me Deus. É, valha-me Deus, não. Neste caso, quantas vezes tenho eu que explicar estas coisas? E realmente, pedir-lhe um sinal. Isto não é só no tempo de Jesus. Hoje, nós também, às vezes, parece que acreditamos só com sinais. E até, meus amigos e minhas amigas, muitas vezes, se as nossas promessas não são bem feitas, vamos cair no mesmo. Porque estamos a pedir um sinal. Mas nós temos que acreditar antes do sinal chegar. Porque sabemos que Ele nos vai dar. Nós dizemos, se tem esta pessoa doente, ó Senhor, Nossa Senhora, se me deres se me concederes esta graça, se pedires ao teu filho, e se ele ficar, então eu o faço, então é isto. Isto não é pedir um sinal. Se calhar, digo eu, sem ser se calhar, não tem mais sentido dizer assim, ó Senhora, tu que és mãe, e que nunca abandones os teus filhos. Olha, pede ao teu filho por isto. Eu sei que aquilo que ele vai dar é o melhor. Mas gostamos de estar muito agarrados aos sinais. Gostamos de estar muito ligados às coisas que a gente vê e sente. Mas, pois, para isso não é preciso milagre. Não é preciso milagre, não. Para isso não é preciso ter fé. Fé é aquilo, eu dou muitas vezes este exemplo, é como alguém que está no avião e que se atira do avião com o paraquedas, ele acredita que o paraquedas vai abrir, mas pode não abrir. E ter esta fé a ponto de confiar cegamente em Deus, que não nos engana, que nos dá sempre o melhor, mesmo que às vezes nós pensemos que o melhor é outra coisa e de outra maneira, e em outra circunstância. E ter este coração limpo para acreditar precisamente nesta forma do Senhor atuar é complicado, mas eu penso que tem que ser mesmo o caminho. E aí pronto, e fico-me por aqui porque realmente já falei hoje se calhar muitas palavras. Se calhar tiro se calhar. Vamos pedir ao Senhor que nos dê este discernimento de, para além das aparências, se conseguirmos de facto ir mais fundo, tentar perceber aquilo que Deus nos escreve e que se presente não com a cabeça, mas com o coração e com o coração, com a ideia que a gente tem no coração, para que assim também possamos ter uma fé mais pura, mais transparente, mais cristã.
Olha, eu para não demorar, eu para não falar mais, mas peço-vos que se calhar, seja no final da Eucaristia, deem assim uma vista de olhos pelos comentários que as pessoas que estão na nossa companhia vão escrevendo, porque realmente hoje, até de facto, é um dia em que há muitos comentários e, de facto, pela primeira vista que eu dei aqui, alguns que nos fazem pensar também muito. E nós vamos continuar com a nossa celebração e aí sim sou capaz de pedir outra vez que às pessoas que estão aqui e sobretudo fora daqui, fora desta capela fisicamente, se quiserem apresentar alguma intenção, façam o favor de escrever nos comentários os vossos pedidos para que eu possa dizer, se não todos, pelo menos alguns deles, para que o Senhor também nos dê aquilo que cada um considera mais importante ou pelo menos mais urgente. Eu queria pedir por todos nós para que vivêssemos com verdade a nossa fraternidade que nos faz escutar em cada dia Deus a questionar-nos: que fizeste ao teu irmão? Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Eu quero agradecer, diz a Vera, tantas coisas boas que me tem dado. E peço também para que ele continue a proteger-me, pois já passei por coisas más e resisti, sei que foi com a sua ajuda. E quem fala no singular, falamos cada um certamente também nós no plural. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Diz a Maria Estima, por todas as pessoas, doentes ou não, porque nem só as dores físicas, também são doentes, afinal. Mas dizia ela, eu vou ler o que ela diz, por todas as pessoas, doentes ou não, porque nem só as dores físicas são sofrimento, também sofre quem vive na tristeza, na solidão e no desânimo. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. A Maria do Rosário, às vezes reclamamos, pedimos e exigimos, mas tantas vezes nos esquecemos de agradecer. Por isso, hoje quero agradecer a Deus a cura de meu familiar que contraiu a Covid. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Eu peço pelos doentes. Doentes que estão sozinhos e que vivem a sua doença na solidão, longe dos familiares. Familiares que ou porque não podem ir ou por outro motivo diferente. E também por aqueles que dão e se dão por eles, em termos, sejam voluntários, sejam profissionais de saúde, oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Escutai, Deus de bondade, os pedidos que nós hoje aqui vos apresentamos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sagrados para ti, Senhor, nós te oferecemos tudo quanto temos, a nossa vida, o nosso amor.
irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, Senhor, que estes dons sagrados nos purifiquem e renovem, para que, obedecendo à vossa vontade, alcancemos a recompensa eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte, com fé viva, proclamamos a sua ressurreição, com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e santos, glorificamos e bendizemos, cantando numa só voz. Santo é o Senhor, Santo é o Senhor. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava, para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos desta Igreja que está aqui reunida, espalhada pelo mundo inteiro também, com o nosso Papa, o nosso Bispo, todo o clero, todo o povo de Deus, todos os consagrados, seminaristas, todos missionários, voluntários, todos quantos se encontram ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também de todos aqueles que, neste momento, cada um de nós quer lembrar no seu coração.
Acolhei-os a todos na luz da vossa presença. E, tendo misericórdia também de cada um de nós, dai-nos a todos também a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com confiança, com a certeza de que seremos atendidos, rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, dai ao mundo a paz, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto guardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus, que disseste, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis só aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Também para aqueles de vós que estáis, e que é a maioria, neste momento são 35, que estão na nossa companhia, vós que desejais comungar e que não podeis fazer porque estáis fisicamente distantes, fazei comigo esta oração para a comunhão espiritual. Aqui estou, Senhor, de coração aberto para te receber. Eu te adoro em todos os lugares onde habitas. Eu te adoro na Eucaristia. Tu que conheces tudo, conheces o meu coração e sabes como gostava de comungar. Vem, Senhor Jesus, vem ao meu encontro e dá-me neste momento a graça da comunhão espiritual contigo. Sei que desejas entrar em cada pessoa que te deseja receber. Dá-me a graça de acolher a tua presença e de te guardar na minha alma e de te levar onde quer que eu vá e de não deixar que nada me separe de ti até a hora da minha morte. Amém. E felizes somos nós todos os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. O corpo de Cristo. Amém.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão do céu, concedei-nos a graça de buscarmos sempre aquelas realidades que nos dão a verdadeira vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E então vamos cá aos versinhos, como diz o nosso amigo, mas desta vez até nem falou assim. E então diz ele: quando Caim tirou a vida de seu irmão Abel, não compreendeu que o Senhor age com abundância, pois nosso Deus nos alimenta com leite e mel ao longo da nossa vida e em toda a circunstância. Jesus, sendo incompreendido, foi para outra margem, pois sua verdade sempre rompe as fronteiras. Daqueles que tentam corromper a divina mensagem ao impor às pessoas tantas barreiras, que saibamos proclamar nossa fé em Jesus lá onde está cada irmão marginalizado. E se as trevas forem mais fortes que a luz, celebremos nossa esperança no ressuscitado. Gosto muito, Padre Júlio, da sua homilia. Por mim, você poderia falar mais de uma hora, pois dá um sabor todo especial à Eucaristia e não dá nem vontade de se ir embora. Ah, oh, Marcelo, tu não conheceste aqui a irmã Zélia. Tu não conheceste. Está bem, está bem. Senhorita, está tão sossegada. Não, estava sim, senhor, estou a brincar também. Obrigado pelas palavras simpáticas, mas está dias e dias. Obrigado para os 42 que neste momento estão na nossa companhia. E mais uma vez lembro que agora, terça, quarta, quinta e sexta, continuamos com a Eucaristia, com a particularidade de na quarta-feira será celebrada a Eucaristia numa igreja do Arcipestado de Águeda, com todos os padres e com todo o clero, com todos os padres e diáconos. Pelo menos a ideia é um bocado essa. Vamos benzer as cinzas e já agora, mais uma vez, e não leva mal que eu insista, se tiver um bocadinho de cinza em casa, traga consigo ou esteja com ela consigo em sua casa, que logo que nós aqui ou na igreja onde estivermos, logo que nós ponhamos a cinza em cada um, é nessa altura que também em casa será pedido que cada um ponha também a cinza no outro. E se não tiver cinza, também um gesto será dado nessa altura. Nesse dia, quarta-feira de cinzas, a Eucaristia é também às 19 horas e, portanto, fica já convidado para assim entrar da melhor maneira neste tempo que, apesar de pandemia, é o tempo que mais propício para a preparação da Páscoa, o tempo da Quaresma, que nos convida também a começar e também a fazer jejum e abstinência, e mais até do comer muito ou pouco, sobretudo se calhar jejuar e abster-nos das más obras que nós fazemos. Se calhar, aliás, eu quero vos dizer uma coisa que aqui as irmãs já sabem. Eu, de facto, aproveitei a Quaresma também para mudar uma coisa muito importante, né? Porque eu tinha muito vício de fumar tabaco. E desde os 18, 19, 20 anos até perto dos 40. E foi precisamente, fiz muitas tentativas, mas foi precisamente num dia, quando eu me agarrei, de facto, numa quarta-feira de cinzas, eu disse às pessoas: eu vou deixar de fumar. E depois, com o dinheiro que sobra, ou que sobrou, encaminhei no outro sentido. Se nós convém que as coisas importantes sejam partilhadas com outros, para que nós
pelo menos tenhamos vergonha na cara e tenhamos outra força para levar isto por diante. Pronto, e para os 43 que estão ainda na nossa companhia, vamos nos despedir com a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Salve, salve, José Santo, Castro, esposo de Maria, rogai por quem vos invoca e vos entoa e nos dê alegria. Até amanhã, mesma hora.